Bom dia, senhoras e senhores. Bem-vindo ao canal Motos e Marca. Novidade você vê primeiro aqui. Estamos trazendo em primeira mão o registro de um nome misterioso feito pela Honda no Japão. Coloca a imagem aí, produção. Aí está. Essa motocicleta é a GB350. A Honda começou a lançar motocicletas Café Race tanto na Índia quanto no Japão. Começou colocar à venda acessórios como, por exemplo, essa carenagem de farol e a tampa do banco na parte de trás do carona, gostou e registrou o nome misterioso GB400TT MK2, essa linda Café Race. Aí está, com cano cromado. Na realidade, essa motocicleta é um upgrade da primeira. O motor subiu de 350 para 400 centímetros cúbicos. Vemos agora um escapamento preto fosco. Essa motocicleta é minha conhecida de 4 anos atrás. A Honda tem uma motocicleta Café Race com motor de 500 cilindradas, 2 cilindros, bem antiga. Ela está revivendo e aproveitando um desenho do passado. Quem gostou, deixa um like, deixa um comentário, se inscreve no canal que fortalece e de coração. Obrigado por assistir os nossos vídeos.